barulhenta tem nome, hein? A barulhenta tem nome. Idiotão. Barulhos. Escutou o barulho, pode crer que é a XJ, pai. É a XJ que tá passando. Barulho é intenso. Pesado do que barulho de ônibus. Tá Arthur Bandeira lá. Arthur Bandeira tá lá. Arthur Bandeira? Isso, tá gravando aí, ó. Você vai aparecer lá no canal. Vou postar esse vídeo lá. Se inscreve lá, já é? Falou. Bora! Lá tá Arthur Bandeira. Arthur Bandeira tá lá. Isso, ARTHUR. Arthur Bandeira. Vai aparecer lá você no canal lá. Já é? Bora! Aquele like monstro e vai ter sempre vídeo pesado no canal. E vambora, XJ, família XJ, bora pra cima, vamos pra cima.